Olá, estudantes da segunda série. Nesse vídeo, vamos falar sobre o sistema nervoso dos mamíferos, a segunda parte. Vamos lá? Então, a gente vai falar um pouquinho como é que funciona esse sistema nervoso, né? Especificamente do sistema nervoso humano, que ele vai ser responsável, então, por controlar todas aquelas ações voluntárias e involuntárias, o que você consegue ter consciência para decidir se vai fazer ou não, por exemplo, mover a mão ou não, tá? Então, ele vai se dividir entre sistema nervoso central e sistema nervoso periférico. Como que é cada uma dessas partes, né? Então, o sistema nervoso central, ele é formado por todos os órgãos que nós temos aqui no encéfalo. Então, por exemplo, o cérebro, o tronco encefálico, que é essa região aqui, o cerebelo, além da medula espinal, que vai se irradiar por toda a coluna vertebral, ok? O cérebro, especificamente, ele tem em torno de 1,5 kg, né, 1.450 gramas, formado por dois hemisférios, direito e esquerdo, que se controlam, um controla o outro, e vai ser responsável, então, por toda a interpretação do que a gente está vendo, né, dos órgãos e sentidos, a memória, o pensamento, aquelas respostas motoras que precisam ser feitas, mas que precisa de um raciocínio para isso, ok? Além disso, né, o cérebro ele é protegido, né, pela caixa craniana, e entre a caixa craniana, entre o crânio e o cérebro, a gente tem três membranas, que são as meninges, tá? Nós temos ali, então, ó, a dura mater, que fica mais externa, a aracnoide mais interna, e a pia mater, que é a última, além do líquido cefalorraquidiano, que vai, né, proteger juntamente com as três meninges, tá? O cerebelo, que fica um pouco abaixo do cérebro, ali entre o tronco encefálico e o cérebro, ele vai coordenar as respostas motoras. Então, por exemplo, em animais que precisam mais de equilíbrio, que sobem árvores, que pulam, por exemplo, como os macacos, né? Eles vão ter um cerebelo mais desenvolvido do que o nosso, por exemplo, né? O nosso cérebro é mais desenvolvido do que o cerebelo, ok? O tronco encefálico, aquela região, né, que liga aqui próximo da medula, ele vai ser responsável por aquelas respostas automáticas, né, dos órgãos vitais. Então, os pulmões, né, o coração, então ele vai controlar, né, os batimentos cardíacos e a respiração. E lógico que é a medula espinal que vai fazer essa ligação entre o cérebro com o restante do corpo, tá? Ela que vai transmitir essa informação, além de ter também algumas respostas rápidas que a gente chama de ato reflexo. Então, quando você encosta em algo pontiagudo, por exemplo, a sua reação é tirar a mão. Como que acontece isso, né? A informação da dor vai pelo nervo, chega até a medula devolve com uma resposta motora que é tirar a mão do local. Isso é um ato reflexo, tá? O caminho percorrido dessa informação a gente chama de arco reflexo, ok? E a outra parte do sistema nervoso que é o periférico, ok? O sistema nervoso periférico ele é formado pelos nervos e pelos gânglios que vão se irradiar pelo corpo todo, né? Como está mostrando ali no GIF, saiu da medula espinal e se irradiou pelo corpo todo. Então, esses nervos aqui no crânio, né, no encéfalo, a gente vai ter 12 pares de nervos cranianos, que são responsáveis pelo que a gente sente no rosto, além dos 31 pares de nervos que saem da medula e se irradiam pelo corpo todo, né, para ter as respostas ali, por exemplo, respostas automáticas, né? Essas respostas elas vêm através de sinapses, então a comunicação entre um neurônio e outro é feita por sinapses que podem ser químicas ou elétricas. As elétricas são mais rápidas do que as químicas, por exemplo, né? E esse sistema nervoso periférico, né? Ele é dividido em duas partes. Aquela que a gente consegue controlar, que seria o sistema nervoso somático, então a gente controla, por exemplo, o controle dos músculos, e o sistema nervoso autônomo, que seriam aqueles impulsos nervosos involuntários que a gente tem, além, né, do parassimpático e simpático, que a gente vai comentar, que são aqueles momentos, por exemplo, o sistema nervoso periférico autônomo simpático, ele vai te coloca numa situação de fuga, né? Ele é bastante útil, a pupila aumenta, o coração, né, bate mais rápido para te deixar em estado de alerta. E o que te tira do estado de alerta é o sistema nervoso parassimpático, que vai promover aquele relaxamento, né? A pupila vai contrair e tudo mais. Ok? Então, nesse vídeo, nós falamos sobre o sistema nervoso dos mamíferos, a segunda parte. Espero que vocês tenham gostado e até breve.